No vídeo de hoje, a gente tá levando essa porcona aí pro Abate F1 50% Landraça e 50% Lajuate Pai Lajuate, mãe Landraça aqui da Suínocultura JD. Essa porca foi da gente aqui, a gente vendeu, comprou de volta. E ela passou um tempo aqui muito gorda, não entrava no SIL e a gente vendeu pro Abate. É, se você é novo, tá chegando agora por aqui, não me conhece, meu nome é Jando Dantas. A gente até fez aí uma, uma dieta nela. Pra ela perder peso, entrar tá no cio. Mas aí eu, eu resolvi botar para matar aí. Porque eu tô precisando de dinheiro logo. Pra investir aqui na reforma da granja. Que a gente tá fazendo a reforma aqui. Aí eu resolvi vendê-la logo. Olha aí a estrutura do animal aí, ó. Novinha. Ela só deu uma cria só. Aí ganhou muito peso. Ela virada do Rodrigo de Bananeira na Paraíba. E ficou muito gorda. E não entrou no cio, entendeu? Então, às vezes, você tem uma matriz que não entra no cio ou nasce os em pequeno ou cruza e não segura a cobertura, pode ser excesso de peso. Então, como ela já estava com a carne boa, o rapaz veio aqui, eu vendi, e vai dar o, praticamente o mesmo preço de, de vender ela cruzada, se eu fosse vender. Entendeu? É que a diferença é muito pouca de vender ela cruzada ou vender ela para machado, com ela está indo. Então, deixa aí nos comentários aí. Quantos quilos você acha que ela, que ela vai dar? Eu quero 130 quilos de carne nela Então deixa aí embaixo nesse comentário Quantos quilos aí você acha que vai dar ela? O desafio aqui é agora Eu quero ver como é que nós vamos botar em cima Aqui vai ter que Ainda tem que botar a corda lá na frente e, e E pra E pegar por debaixo pra poder botar em cima Quem não tá encostando ali pessoal Por causa da, da, da metralha aqui Olha a quantidade de metralha que tem aqui ó tá aqui é a reforma que ele tá fazendo. Olha aí, como, mas como prensada. E trabalho pra colocar em cima. É metro e meio Quatro caras pra botar em cima. E já deu trabalho. É um metro e meio, um tamanho, é. né? Um metro e meio também, né? Um metro e meio o reboque é. E tá imprensado aí, ó. Vamos tá a traseira dela aí, ó. Pessoal, como eu falei aqui, toda essa metralha, ó. Vem aqui da nossa nova maternidade Já não, vocês só vivem reforma, graças a Deus a gente só vai em reforma Estão aumentando, tão ampliando E a gente, é igual a casa de família Às vezes a gente faz uma casa com, é só um casal né Faz a casa, só, uma... só faz um quarto, um banheiro, uma sala e uma cozinha Aí você vai tendo os filhos e vai tendo a necessidade de aumentar um quarto, fazer Mesma coisa é aqui, a gente graças a Deus A gente começou só com esse galpão aqui E hoje já tem esse galpão tem esse galpão aqui enorme de gestação e crescimento. Tem essa área de entrega. Tem esse depósito de ração. Tem essa área de atender os, os clientes. Tem o um escritório. E graças a Deus, se Deus quiser, a gente vai aumentar mais. Vai aumentar mais. Aqui no caso aqui, ó. Esse galpão aqui é gestação, bairro de crescimento e bairro do reprodutor. E aqui é a maternidade e a creche. Só que a gente mudou aqui a maternidade e a creche agora. Essa semana eu vou fazer um vídeo explicando pra vocês aqui direitinho como é que vai ficar. Tá bom? Então, se não é inscrito aí, se inscreve, ativa o sininho que eu vou mostrar aqui e explicar detalhado aqui para vocês como é que vai ficar aqui. Mas a maternidade vai ficar aqui, ó. Todas as maternidades vão ficar aqui, 12 maternidades vai ficar aqui. E a gente aí vai aumentar a quantidade de maternidade e a quantidade de creche também para poder atender aí é, melhor nossos clientes. Que hoje a gente, graças a Deus, está fazendo é produto, tá bom? Então, pessoal, esse é o meu vídeo trazendo. Espero que vocês gostem aí. Um forte abraço. Fique todos com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.